Gente, já separei aqui a água, esse tanto aqui é mais ou menos 750 ml. Também já separei aqui o café, o açúcar. E aqui também já tem um pano de café, que a gente coa o café no pano. E aí quando a água ferver, eu venho mostrar pra vocês. A água já fervendo, você adiciona o açúcar e o café. Eu já adicionei 5 colheres de açúcar. E agora eu vou adicionar 3 colheres de café. Já coloquei uma e agora eu vou colocar as outras duas. Ó, já tem uma aqui dentro. E aí agora eu vou colocar as outras duas. 2, 3. E você mexe bem. Bastante. E aí você espera ferver. Eu vou esperar ferver bastante, que é pra gente poder coar o café. Ó, vocês notam que já tá subindo, ó. Ele ferve e dá uma subida. Aí, já desliguei o fogo. Já desliguei o fogo e agora eu vou coar o café. Agora, gente, ó, com o pano, e você sempre vai ter que precisar de uma vasilha, né, pra colocar. Aí já vou adicionando. Ó. Vai precisar da colher e vai mexer. Ó, aí você vai girar a colher dentro aqui pra fazer isso. Ó. Pronto, aí você coa bastante até sair o resto. Agora eu vou provar pra ver se tá bom de açúcar. Tá ótimo de açúcar. Ó, ele vai ficar assim e eu vou colocar pra ferver de novo. Pronto, gente. Aí você só coloca pra ferver de novo. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês quando estiver fervendo. Pronto, gente. Quando ele ferver desse jeito, já está bom. Viu? Já está no ponto o seu café. Notem a cor dele, que fica bem forte, né? Eu gosto de café assim. Eu acho que todo nordestino gosta de café assim.